A menina tinha 12 anos, era uma criança. Eu sei o que tá na cabeça de vocês. Eu não era pedófilo, eu tinha pena. 16. Pena 16. 16, você perdeu a virgindade com 16? Perdi com 16, velho. Que maneiro, hein? A menina era tão infantil. Tirei uma roupa, a roupa dela, e vi uma coisa que nunca se viu. Uma piroca? Não. A calcinha da turma da Mônica. Ah! É sério, calcinha da turma. Tinha uma Mônica desenhada na calcinha da menina, de tão criança que a gente tinha. Pelo menos não era Cebolinha. É, boa. Mas essa foi a minha primeira vez que eu fiz cantada aqui. Faço fundo musical. Eu tava namorando uma menina, uma lourinha linda, de olho verde. Aí meu pai saiu de casa e falei, vamos lá em casa? Aí ela falou, vamos. Aí eu falei, então tá. Aí fui tirar a roupa dela, me deparei com a Mônica desenhada na calcinha dela. Fiquei muito constrangido. Eu já tinha 15 para 16 e ela tinha 12 para 13. A gente não sabia nem o que tava fazendo. Eu ia ficar desesperado se ela tivesse uma Mônica, cara. Né? Não, fiquei mal, velho. Porque eu sempre quis comer a Magali. Dá para cortar essa parte? Fala você agora a sua primeira vez, cara. Cara, a minha primeira vez, assim, eu me lembro como se fosse ontem, mas foi anteontem. Então foi uma coisa muito maneira. Não, tô brincando, eu perdi minha virgindade, eu tinha pouco menos. Por que pouco menos, né? Eu vou te falar exato. Eu tinha, acho que 14 anos, acho que eu tinha. Não queria contar a verdade, cara, foi triste. Por que você não conseguiu comer? Não, não consegui. Eu consegui. Eu e os outros 12 que estavam junto conseguiram. Você foi o último da fila. Não, pior que não. Mas não mudaria nada. Assim. Ah, lógico que mudaria. Por que não? Você ia ser o 12º, velho. Tranquilo, velho. Pra mulher ia ser ruim, mas pra mim não ia mudar nada, cara. Do jeito que foi, não aconteceu nada. Mas é sério, cara. Uma garota... Eu não vou chamar assim de piranha. Eu vou chamar de uma garota... Dada. Da galera. Não, uma garota que não é individualista. Que não mede esforços pra agradar os coleguinhas. Exatamente. Então, ela fazia as coisas pensando nos outros. Ela não era egoísta. Graças a Deus. Porque senão eu estaria até hoje virgem. Essa dava com força. Então tá aí, cara. Ele comeu uma piranha que deu pra 12 no mesmo dia. Eu comi uma jovem inocente de 12 anos. E a sua? Como foi a sua primeira vez? Fala aí você agora. Sua primeira vez, pode contar. Agora chegou sua vez. Será que você vai falar? Me diz aí, como é que foi? Tu comeu uma mina, deu pro cara, transou com boi, é. Transou com boi, velho? É, tem gente que transa com boi, não pode? É melhor cortar. Eu também já transei com boi. E vou contar pra você como foi. Nossa, rima já fiz, cara. Mas na próxima vez. Foi com boi, eu já rimei já. Foi com boi, né? Então. Não, tem essa palavra. Eu já transei com vaca. Tem uma cara que você é um babaca.